você escutando o canto do anu, dos grilos, e assim sucessivamente, cada canto tem sua nota musical diferenciada. Lembrando, meus amigos, que logo ali em cima tem uma estrada. Vou ver se eu subo aqui, pego um desvio para poder chegar lá em cima, ou senão eu volto pelo mesmo local que eu vim. Já levei uma queda aqui, tombo da Cacilda. Olha que capoeira. Vamos subir por aqui. Olha que subida íngreme. Tudo isso aí é samba caetá, que chama Fazenda de Caboclo. Um ótimo anti-inflamatório, você encontra aqui, ó. Tudo isso na natureza. Pé de jurubeba também, dá para você fazer aquele xarope para tosse. Olha aqui, meus amigos, bastante jurubeba. Se tiver com aquela tosse seca, muitos chamam tosse de cachorro, cada cachorro chama um nome. Faça um xarope, um jurubeba, e você nunca mais irá ter tosse.
Olha o tanto que eu já andei. Olha só que capoeira da Cacilda. Já andei isso aí tudo ali pelo meio ali, ó. Desci ali. Aquela minha banda, lá na frente onde tem um pé de cajá, e vim por aqui, ó. Vai ver um tombo ali, cai por cima de capim, se embolando. Olha que capoeira da Cacilda. Bem no meio dessa montanha aí, entre uma montanha e outra, fica ali a pista, vindo de lá para cá, Palmares, Catende, Laje Grande. Logo ali de frente tem o rio do Una, bem à frente tem um campo. E lembrando, meus amigos, que tudo isso aqui é engenho. O engenho da Barra da Estiva. Hoje, como eu falei anteriormente, não existe mais casa. Praticamente são cercados. Logo ali embaixo. Tem ali os pés de manga, ali tem um chão de casa. Ali tinha colégio, tinha aqueles barracão. Aquelas vendas de antigamente. Morava várias famílias. Hoje praticamente só resta ruína. Como vocês estão vendo aí. Só cercado. Algumas reservas de mata. E cercado para pulgado. O tempo vai passando. Os mais velhos vão indo embora. E só vai restando a lembrança. Quem morou aí. Tem alguns vivos. Outros já não. Mas é um local bastante histórico. O engenho da Barra da Estiva, tem o outro engenho mais à frente, que é o engenho Santa Maria. Tudo passa, tudo muda, mas o nosso Deus, ele permanece o mesmo. Ainda que sejamos infiéis, o Senhor é fiel para conosco. Então, gratidão sempre ao Senhor pela vida, pelos livramentos. E você que ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve, ativa o sininho das notificações, opção todas. Cada conteúdo que eu já vai postar, o YouTube vai te enviar uma notificação de conteúdos novos. Ou melhor dizer, trabalhos novos postados. Desde já quero agradecer ao Criativo Teixeira, Loja MS, Silvio Viage. Agradecer a vovó Emiliana. Agradecer a Sérgio e Edna. Agradecer ao irmão Silso. Agradecer
irmão Robson, a cada um de vocês, meus amigos, que tem aí assistido meu trabalho, tem me ajudado. Que o Senhor continue abençoando a cada um de vocês, sempre, onde quer que você esteja. Que o Senhor continue livrando e guardando do homem sanguinário, dando muita paz, muita saúde. Agradecer também ao irmão Éder, que tem assistido aí meu trabalho. Logo ali à frente tem um pequeno largo onde, quando chove, fica a água acumulada e os pássaros praticamente ficam lá se banhando, comendo algumas sementes de frutas pequenas. Também tem um filhote lá de jacaré. Às vezes eles percebem nossa presença e ele se esconde. O jacaré do papo amarelo anda muito no seco. Então, meus amigos, se não souber andar num ambiente como esse aqui, não meta a cara não. Você tem que andar preparado de bota, possivelmente com a vara para lhe auxiliar. Porque muitas das vezes nos deparamos com inseto, como, melhor dizer, cobra salamanta, jiboia, outro tipo de espécie. Salamanta gosta muito desse capim que é quente, fica nas moitas. Mas é assim, andar com cautela. Eu levei um tombo da Cacilda ali, saí embolando no capim. Se tivesse outra pessoa acompanhando, ia ver que tombo da Cacilda que eu levei. Madeira de sabiá está secando. Então, meus amigos, eu vim de lá, aquele pé de cajá, desci aqui nessa minha banda, saí nesse rio de grota descendo aí, um capim da Cacilda. Fiz aquele percurso todinho para poder chegar aqui em cima nessa outra estrada. Agradecer também a irmã Rejane, que tem assistido meu trabalho. Muito obrigado. Que o Senhor continue abençoando você e toda a família. Agradecer, né, a cada um de vocês que tem assistido o meu trabalho, tem gostado, tem comentado. Lógico que eu não vou lembrar dos nomes de todos, mas agradecer a cada um inscrito, onde quer que você esteja, que o Senhor continue abençoando a tua casa, a tua família. E mais uma vez, meu, muito obrigado por estar assistindo o meu trabalho. A palavra é gratidão. Como eu sempre gosto de refletir, repetir mais uma vez. Cada novo amanhecer é uma dádiva de Deus. Viva a vida, obrigado, Senhor.
O largo está logo aqui à frente, eu vou mostrar para vocês aqui onde pato d'água, galinha d'água, vários tipos de espécie fica aqui nesse largo Socorro. Mostrar aqui para vocês aqui os patos d'água já voando aqui, olha a galinha d'água voando aí também, olha só, é uma festa, é um espetáculo quando tem um largo desse para os pássaros. É aí que tem o jacaré, mas dificilmente só vai ver ele, se esconde. Tudo isso aí, meus amigos, a água da chuva. Mostrar aqui para vocês aqui que eu vou um filhote de galinha d'água. Olha só, seus filhotes. Este galo d'água fica aqui, olha só como é que está o largo aí, que espetáculo para os pássaros. Os pássaros aqui fazem ninho. Então aqui é o local perfeito, ideal para os pássaros. Inclusive tem um vídeo que eu soltei uma serpente aqui. Olha só, meus amigos. Que espetáculo. Os pássaros fazem os ninhos aqui, ó. Mas acredite se quiser, quando os pássaros põem o ovos que os pelancos crescem, vão embora. Vocês sabem o que é que fica dentro desse ninho aqui? Deixa eu mostrar para vocês, os gados estão vindo aqui. Olha só o que é que fica dentro desse ninho. Vou tentar aqui focar para vocês. Não sei se vai dar para vocês ver.
Tarrã fica morando aqui, ó. Pra ver se esconde dos predadores. Aqui já não tem mais. Pelancos já foi embora, já cresceram. Olha só, os boi vindo tomar água. Melhor dizer, são todas novias. Espero que vocês possam estar gostando. Olha aí, meus amigos, quem é que fica depois que os pássaros põem ovos, depois os pelancos crescem, fica assim, ó. As anãs, a rã morando dentro desse ninho, bonita quando ela está cantando. Seu cué, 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 cué. Assim é a natureza, olha só que espetáculo. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Olha que coloração. Olha só. Tá vendo? Quem é que fica morando? Aproveita a casinha já feita e fica aí, ó. Se esconde também dos predadores, dos pássaros, né? Possivelmente gavião, outros pássaros também gostam de se alimentar. Cobras também. Quando ela percebe, ela vai embora. E aqui é onde fica os patos d'água, outras espécies, várias, melhor dizer, várias espécies de pássaro, né? Isso aqui é água da chuva. Fica aqui nesse lago, vai se acumulando. No verão seca. Este aqui é um ninho de lavandeira. É novo. Ela não pôs ainda. Lembrando, meus amigos, que esses gados que estão aqui, essas novias, são todas da destilaria aqui, ou melhor dizer, do Engenho Barra da Estiva.
elas vieram inclusive para tomar água. Ali está se formando a nuvem de chuva, daqui a pouco começa a cair.